Olá pessoal, e antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui e também algo muito importante para receber todos os vídeos e todas as atualizações semanais aqui da garagem, ativar o sininho. O YouTube entrega 10% só do nosso material, então é importante que você, além de se inscrever, ative o sininho para não perder nenhuma matéria aqui da garagem. Saudações pessoal! Mais um Garagem Listas. É uma sede essa matéria que é impressionante. Bom, hoje eu vou falar sobre 10 carros nacionais que marcaram a garagem. Vocês viram já aquele episódio onde eu falo dos 10 carros que marcaram a garagem? Por uma coisa ou por outra, pela dirigibilidade, porque o carro me chamou a atenção de uma forma diferente, né? Nós gravamos com centenas de carros, felizmente, aqui na garagem. O ano passado mesmo foram 120 matérias gravadas, mas é claro que sempre tem aquele carro que te toca de uma maneira diferente, né? Você te surpreende de alguma forma, apesar de todos os carros que a gente grava serem pautas escolhidas, né? Mas sempre tem aquele carro que chama a sua atenção por alguma razão especial. Enfim, vamos lá para essa lista com os 10 carros nacionais que marcaram a garagem. Eu vou começar falando de um carro que eu gostei muito de andar, gostei da cor. Vocês sabem a minha história já com Passat, então tá aqui, é um Passat GLS 1983. A Volkswagen lançou a versão GLS do Passat somente em 1983 e esse carro tá espetacular de dirigir. Ele recebeu um swap de motor 1.8, mas foi um motor comprado na concessionária. Bancos Recaro, é um carro que o estado de conservação dele é muito legal. Tem as rodas 13, ele recebeu um upgrade de freio também. E esse Passat GLS, azul marinho, eu comecei a lista com ele porque foi um carro que eu gostei muito de guiar. Ele é um carro muito bem acertado, tem aquele volante do TS, eles botaram um painel do GTS Pointer também da época. E o carro tem uma dirigibilidade muito boa, é um carro que está novo, né? E eu gostei bastante por conta dessa minha história com o Passat. Eu realmente curti muito esse carro, eu comecei a lista com ele para homenagear aí o Passat. Mas enfim, depois disso, como o projeto do Passat é muito bom, como o carro alemão, ele realmente. Cara, esse volante sensacional. Meu, esse volante é muito nostálgico. Vou falar uma passagem daqui a pouco sobre esse volante. Mas é que esse carro é muito legal de guiar, ele é muito justinho, realmente. Segundo carro da lista, esse aqui foi um carro que até me emocionei no dia da matéria. Minha mãe não havia falecido ainda, ela gostou muito da matéria. Foi um carro que ela dirigiu muito, ela dirigiu inclusive quando estava grávida, né? Que é o Dodge Charger RT 1977. Então, o Charger RT 1977, prata, com estofamento e vinil bordeaux. Como a gente sabe, em 1977, a Dodge lançou, a Chrysler lançou, só nesse ano que ela lançou essa configuração: prata Monterrey com cor de vinho, branco com cor de vinho e vinho com vinho, como a gente viu lá na coleção do Badolato, né? Aliás, estou usando uma camisa aqui do Badolato, do Opala SS6. Mas, então o Dodge Charger RT Prata 77 foi um carro que marcou, porque foi o carro que minha mãe dirigiu quando estava grávida, né, quando estava esperando meu nascimento, e também porque foi o carro que eu saí da maternidade. Já contei essa história várias vezes, mas diz a lenda que quando eu saí da maternidade eu parei de chorar só para ouvir aí o V8 ronronando. Fantástico. Uma bela história. A lenda que foi assim que eu parei de chorar após sair da maternidade para ouvir o ronco do V8. Outro carro que marcou a garagem, gostei muito de andar. Esse carro depois eu soube, o proprietário vendeu ele, está na Bélgica. Hoje em dia é um Puma GTE 1800, aliás, um Puma GTS 1800. É um conversível. Essa versão do Puma 75 era o chamado bunda caída, né? Que ele tinha um desenho muito particular. Eu gosto muito de Puma, uma grande marca, maior marca de fora de série do Brasil. Sem dúvida, tem uma história fantástica. Puma Veículos tem muito mérito. Eu acho a história da Puma sensacional. Meu trabalho de
de monografia, quando eu acabei a pós-graduação em jornalismo contemporâneo, foi justamente sobre a Puma Veículos. Minha professora, Deus a tenha, também falecida, gostou muito, ela gostava de carro, tinha tido um Puma na época, ela se animou quando eu falei do tema e a gente fez, eu apresentei lá, foi bem legal. Eu preciso de um Puma na garagem também, tô lembrando só agora. Mas esse Puma GTS 1800 é legal porque é um carro aí, tinha um motor preparado, 1800 centímetros cúbicos, carburação dupla, um assento excepcional, um ronco fantástico. É, eu adorei realmente gravar com esse carro, gostei muito realmente, foi um carro que marcou aí para dirigir. Algumas coisas na vida realmente não tem preço. Acelerar um Puma preparado é uma delas. Outro carro da nossa lista, Passat GTS Pointer. Esse Passat GTS Pointer do Rony, né? O Rony, que é um amigo já de longa data, ele, o pessoal conhece esse carro de eventos, inclusive, ele tem os ITBs. Então ele é um GTS Pointer com as rodas do 1552. É um muito legal o jogo de rodas que esse carro tem, que são idênticas às Avos, às Snowflakes, mas são rodas com uma qualidade muito grande. E esse projeto do Rony ficou legal, esse carro está rodando há anos. Foi um carro que eu gostei muito de dirigir. Eu sou um grande fã de Passat, sou um fã de Passat GTS Pointer, gosto bastante. E esse do Rony tem uma pimentinha a mais que faz aí muita diferença. Recentemente vocês viram que a gente andou num GTS Pointer original, carro fantástico também. Então o GTS Pointer tem um lugar na minha lista e esse do Rony tem um lugar na lista dos carros nacionais que marcaram a garagem. Tem um desempenho bem legal. Outro carro aqui é o Fusca Itamar Turbo. Bom, esse Fusca Itamar, por duas razões. Eu gosto muito da cor desse Itamar. É um carro que é muito legal. É uma cor que eu acho que o Fusca Itamar só falhou de não vir com a injeção da Kombi. Eu acho que a injeção da Kombi seria algo que faria do Fusca Itamar um carro muito legal, inclusive. Enfim, deixaram dupla carburação. O carro tem a sua história, enfim, saiu, entrou e voltou e saiu do mercado novamente, é um carro de outra época, porém, a injeção faria bastante diferença. Esse projeto Itamar Turbo, que até o Teco Calhendo fez vários trabalhos nele recentemente, é um carro muito bem montado, ele tem aproximadamente 200 cavalos, é um carro bem montado em vários sentidos, tanto de motor, a turbina ficava escondida, freio, rodas, tudo de muito bom gosto, é um carro que tem uma dirigibilidade muito legal, dirigibilidade nota 10, então para o Fusca Itamar Turbo, mais um carro da nossa lista. Esse outro carro aqui, agora vem dois Opalas, hein? Opala de luxo, 1972. Esse carro eu conheci o proprietário, eu fui ver era uma garagem, né, para guardar antigos por mês, e eu conheci esse carro lá, dentre várias raridades. Esse carro é o proprietário trabalha, né, com a parte de detailing automotivo, né? Então o carro dele estava parado ali, não estava guardado, né? Mas eu fui lá, vi os carros estavam guardados, vi o carro dele, falei, putz, que Opala lindo, né? Fantástico, né? Um carro muito bonito, com as rodas do SS, um carro não só bem montado, é um 6 cilindros, mas tem o teto de vinil, o interior, o carro tem uma dirigibilidade ímpar. Gostei muito de andar nesse Opala de luxo, é um carro que nós fomos a um evento, convidei alguns seguidores da garagem, alguns carros que a gente tinha gravado matéria, ele levou, foi muito elogiado na época, foi um evento no Shopping D, inclusive. Então esse
O Opala Deluxe é um carro que está na nossa lista, porque ele tá na minha lista pessoal, que eu gostei muito de guiar. Carro bem acertado, carburador, o carro um pouquinho mais forte, mas zero. E assim, o carro liso, né, para andar. Realmente o proprietário está de parabéns, fantástico. Além de liso, de lataria também. Você olha o brilho dele, é sensacional. Um Gran Luxo 74. Olha a embaralhada. Meu! Outro Opala é um Diplomata 9.2. Esse Opala Diplomata 9.2, nós temos uma matéria com uma Caravan também, depois, né? Mas o Opala Diplomata 9.2 é um que é quase uma última série, ainda não é da última série, mas ele traz aí câmbio de 5 marchas, câmbio manual, estofamento de tecido, não de couro, e o Opala 92, como a gente sabe, já tem aí alguns itens diferentes de suspensão. Ele é um carro que traz um ajuste fino, inclusive freios a disco nas quatro rodas. Esse Opala 92, na época, proprietário, meu amigo Anderson, ele passou por momentos difíceis no ano passado, ele teve um AVC, está se recuperando, tenho certeza que logo ele vai estar aí de volta, guiando os carros, fazendo o trabalho dele, trabalhando e também trazendo pautas muito legais aqui para a garagem. Então, mandar um abraço aí para o Anderson, ele vai assistir esse vídeo depois e vai curtir bastante, sem dúvida. Principalmente porque esse Diplomata 92 foi um dos carros que eu mais gostei de guiar em todos esses anos da garagem, dos nacionais que eu mais gostei de guiar. E é um carro macio, né? A gente nota, especialmente, essa versão, essas últimas versões, ela já tem uns 6 cilindros de 4,1 litros, mas o motor já foi mais amansado. Mas o torque realmente é algo que é muito interessante, principalmente quando você dirige um carro equipado com a transmissão manual. Seguindo a lista, Maverick LDO. Essa matéria do Maverick é uma matéria que tem muita audiência, o pessoal gosta muito, porque geralmente a gente fala do Maverick GT, enfim. E o LDO, que era uma versão luxuosa, né, criada por uma concessionária, inclusive, vale ressaltar, muitas vezes ele é um carro que ninguém fala muito sobre ele, né? Esse carro com calotas, o V8 ronronando, belíssimo som de V8 e o carro muito novo, né? O interior marrom. Esse LDO é um dos carros mais legais que eu guiei por várias razões. Ele é automático também, um carro gostoso de guiar, um carro bem montado, bem cuidado, num estado de conservação excepcional. O proprietário tem outros carros, vários Mavericks de vários anos diferentes, mas esse LDO é cereja no bolo. Gostei muito desse carro, marcou a garagem realmente. A gente fala até da própria história do automóvel, não só aqui no Brasil, né, mas também nos Estados Unidos, né? É isso, a história basicamente é essa. V8 é vida, bom. Mais um aqui, nono carro da lista, acho que tem 9 já, até me perdi já. A Brasília Dacon. Essa Brasília customizada no estilo Dacon, ela foi um carro que viralizou. Eu já vi esse vídeo em vários grupos diferentes, em grupos de Volkswagen, em grupos de carro, em grupos de preparação. É uma Brasília que foi customizada no estilo Dacon, inclusive é uma Brasília chumbo. Recebeu preparação mecânica, o escapamento todo dimensionado. Essa matéria é muito legal, rodas Phone Dial de 16 polegadas, o interior também, volante Porsche, instrumentos extras. É um carro que eu gostei muito de andar, porque a Brasília, como a gente sabe, é um carro que foi feito aqui, foi feito no México, mas é um carro diferente no mundo Volkswagen, o pessoal gosta muito lá fora, e essa customização na medida certa, no estilo de época, ficou fantástica. Um carro muito redondo, muito legal de guiar também. O ronco desse escape é demais. E essa alavanca EMP também, outra coisa que eu tenho que colocar no Fusca.
o engate como fica curtinho. E o último carro da minha lista, o carro que me marcou também, marcou minha infância, na verdade, ainda terei uma, porque eu acho um carro legal pra caramba, é a Quantum, a Quantum GLS. Particularmente, eu gosto da primeira fase das Quantum, né, até 91, daí mudou. Eu acho que é um carro muito legal. A outra também eu acho interessante, mas particularmente essa primeira foi o carro que marcou minha infância. Já contei história nessa matéria, inclusive, da Quantum GLS, um carro que em casa tem uma Quantum CL, mas eu esquentava o carro de manhã, antes de ir para a escola, tomava café e esquentava o carro. Então, quando sinto aquele cheiro de álcool esquentando o carro de manhã, eu acho fantástico, me traz essa recordação excelente de infância. É muito legal mesmo, minha mãe ia levar a gente. E são lembranças fantásticas. Eu acho que as lembranças que você tem na infância são importantes, por isso que é importante ter uma infância feliz. Infelizmente, a gente sabe que muitas crianças não têm, mas isso realmente marca a sua vida. E principalmente falando de carros, né? Eu vou falar um dia sobre carros que marcaram minha vida na infância, especificamente fazer outra lista sobre isso. Mas essa Quantum GLS pertence ao meu amigo Márcio. Ele comprou esse carro, tem pouquíssima quilometragem, baixíssima quilometragem. O carro tem uma história legal, vale a pena assistir a matéria. Uma cor bacana também da época, um prata. E o carro tem uma dirigibilidade excepcional, por causa de ser pouco rodado e também por causa dele ser um cara muito cuidadoso. Ela tem uma dirigibilidade fantástica e não faz nenhum barulho. É um carro sensacional. Cara, esse som, hein? Esse som que era muito próprio das Quantum, né? É um som legal pra caramba de ouvir. E eu matei a saudade aqui na matéria, fazendo as passagens, tive uns insights nostálgicos. Bom, existem mais centenas de carros que eu gostei de andar, logicamente, aqui na garagem. Eu fiz essa lista aqui, 10 carros que marcaram a garagem, pra falar do que acabou me surpreendendo mais. E pra vocês, quais são os 10 carros aí, ou o carro nacional, pode ser um carro só, que marcou a sua vida. Comenta aí embaixo. Obrigado pela audiência e vamos acelerando. Um abraço.